A Mata Atlântica da região baiana ganhou um reforço para sua preservação e restauração. Foi inaugurado hoje o programa Arboretum. A iniciativa vai atuar desde a coleta de sementes até o monitoramento do plantio das espécies. O investimento no programa foi de 4 milhões de reais e é resultado de um acordo entre o Ministério Público e duas empresas de celulose. O Arboretum também conta com o apoio do Serviço Florestal Brasileiro.